Olá, tudo bem? Seja muito bem-vindo ao canal JJ88, aqui é Jaison Moraes. Estou aqui na roça do seu Claudino, em Apiúna, aqui no Vale do Itajaí, em Santa Catarina. Bom, nós vamos dar uma prosa com esse vivente aqui. Bom dia! Bom dia. Prazer em falar com o senhor. Prazer é meu. Então, conte para nós onde é que nós estamos, como é que é o nome dessa localidade aqui? É Ribeirão São José, subida Apiúna, município de Apiúna. Apiúna, Santa Catarina, né? Estou. Escute, e o senhor mora na roça faz quanto tempo? Desde criança. Desde criança. Vai fazer 71 anos que eu vou completar 71 anos e eu nasci aqui nessa localidade e moro aqui ainda hoje. Nesse mesmo lugar? Aqui, 500 metros para baixo, aqui no outro lado do rio, ali era a casa do meu pai. Na escola que eu estudei, era aqui onde é a casa desse meu filho hoje aqui, ó. Aqui foi a escola que eu estudei dentro. Pois. Como é que foi a vida antigamente, seu Claudino? Conte pra nós aí, pra nós registrar. Sofrida. Sofrida. Meu amigo, a gente passou. Se o senhor olhar para mim, você vai ver que esse lado eu sou bem mais baixo até que coisa, ó. É verdade. Desde pequenininho, nesses morros, meu pai era plantador de aipim. Da fecularia, e a gente, um queria carregar o balaio mais pesado com o outro, sabe? Para se mostrar, e hoje a gente está arrebentado. No mato, tirando madeira, com 10 anos eu acompanhava meu pai no mato, com machadinho de cascar pau e fazer picada e coisa para o meu pai trabalhar no mato. E carregar molho de palmito e de tudo, eu vivo uma vida sofrida desde pequeno e continuo hoje, que vou fazer 71 anos, eu planto fumo ainda, vendo aipim, faço de tudo um pouco. 70, não parece 71, né? Vou Vocês contar. eram em quantos irmãos, seu Claudino? Nós éramos quatro irmãos. Vocês eram em quatro irmãos. Como é que era? Conte para nós um pouco da rotina da família de vocês, do que vocês viviam. Meu amigo, toda a vida fazendo hoje para pagar o que foi o que você comeu ontem, tá? Sempre assim, nunca dizer. Eu sempre vi um ditado assim: é bom você trabalhar hoje, né? Para você comer amanhã. Aí é beleza. Agora, você trabalhar hoje para pagar o que você comeu ontem é mais triste, tá? E o meu pai foi um homem pobre a vida inteira. A gente, com um ovo, a minha mãe tratava nós quatro, tá? Um pé de repolho ensopado com a polenta, fazia uma polentona, porque a gente plantava milho e levava na tafona, né? Então a gente vivia daquilo. Na mais extrema pobreza eu fui criado. Só que uma coisa eu te digo para ti hoje. Tá? Se você tirar informações do Claudino Fritz, o que que é por aqui, no nosso município, por todo lugar, você vai ver que não teve. Eu nunca fui numa delegacia para nada, a gente sempre honesto. Então, meu pai me ensinou a respeitar os outros e trabalhar. Isso ele não pôde me dar nada, mas essa riqueza ele me deu. Então, eu te digo que. Que legal. Vamos caminhando que eu quero mostrar um pouco da propriedade do senhor. Eu vi que o senhor tem uns pés de maracujá bonito lá perto da casa, né? O senhor planta de tudo, né? Olha, a gente luta com um pouco de tudo. Esse maracujá, na verdade, tá? Essa plantação é do meu filho, que mora ali perto de mim. Quem cuida é nós, porque ele é funcionário da Malharia Brandili, né? Ele é mecânico lá dentro, então ele está em casa só até meio-dia. Mas ele tem uma máquina de fazer suco de maracujá, ele vende muito bem isso aí, não tem quantia. Então, o ano passado, cara, foi uma excelente safra. Esse ano ela não está boa. Não sei se foi problema de clima. Problema do quê? Não me pergunte que eu não sei te dizer. Ele, o ano passado, por essa época, ele estava no auge, ele estava no forte. Ele colhia uma barbaridade de maracujá por semana e fazia suco. E essa semana está pouco. Ele até está comprando de um cara ali fora e coisa uma parte para suprir os compromissos dele e coisa com os fregueses dele. Né? Então, eu te digo, ó, lá no outro lado tem mais um pedaço de maracujá, tem mais uma parede. Né? Esse aqui é o quê? Isso aqui é palmeira. Isso aqui é palmeira. Palmeira de. Palmeira real, aquela palmeira, né? O que que usava a folha da palmeira antigamente? Vocês usavam? Olha, que eu saiba, para nada. Para nós. Só Eu para enfeite mesmo. não, eu não tenho conhecimento. Eu não tenho conhecimento. Para esterco no chão, né? E coisa, eu não tenho conhecimento que o palmito ainda foi usado muito, o palmito nativo, né? Os antigos, meu pai, o nosso rancho, uma parte da casa era coberto com palha. Palha de O palmito, senhor assim. ainda pegou esse tempo coberto com palha? Peguei esse tempo, meu amigo, tá? Então, agora hoje, o palmito, esse meus mato aqui, eu vou te dizer, a gente tem 37 hectares e meio de terra. Todo lugar que você olha, o nosso mato é palmital. Tem palmito por tudo, porque hoje está proibido tirar, você não pode tirar, tá? Ah, o palmito natural não pode Não, o tirar. palmito nativo você não pode tirar, Só se tá? plantar, daí pode. Só se plantar e fazer projeto. Você tem que plantar e fazer projeto. Do que é seu, isso que é duro hoje, o agricultor, ele está sofrendo bastante, porque
Por exemplo, aqui, ó, se você olhar, é palmeira. Uhum. Mas tem bastante palmito no meio. Aquele ali é um palmito, lá, aqueles altos lá atrás, lá é palmito, ó. E ele plantou esse palmito. Tá. E por lei, ele tem que fazer um projeto para cortar esse palmito. Isso aqui, a grosso modo, porque eu não conhecia, tá? Essas palmeiras aqui são pé de palmito, é isso? Se a gente cortasse, é aquele palmito de comer? Não. É de comer. É de comer? É, de comer. É aquele palmito que a gente compra... Isto, isto. Só que você quer ver? Por exemplo, se você comer uma conserva, um pastel ou qualquer coisa com palmito natural nosso do mato e coisa, comer com esse aqui, você vai dar assim uma nota, por exemplo, vamos dizer uma nota 4 para essa palmeira, vai dar 10 para o nosso palmito. Porque o gosto dele, o sabor dele é muito diferente, é muito bom. Muito bom. Então, ele é mais molinho, ele é melhor para tudo. Só que ela está substituindo o palmito, porque essa ali, você pode cortar. Você planta ela e pode cortar, né? E o palmito não pode. Então, o palmito é como o pinheiro araucária para nós lá. Mesma coisa, mesma coisa. E o mais incrível, meu amigo, é que no fundo do meu terreno aqui atrás, deram uma entrada lá, cortaram mais ou menos 1.000 cabeças de palmito. Tá? E daí aquele pode, o ladrão pode cortar e levar e vender. Ah, e que... Né? Eu não sabia, juro para o senhor que eu não sabia. É... Acontece isso? Meu amigo, aqui fora um primo meu aqui, derrubaram que trancaram a estrada, uma estrada que entra para o sítio dele lá para dentro e coisa, trancaram, era só palmital na beirada assim, derrubaram tudo para dentro da estrada, tudo de manhã, nem a estrada não podia passar, de noite com lua. Tá? Roubaram 700 e poucas cabeças. Você imagina que turma não veio numa noite para fazer isso? É? 10 pessoas no mínimo? Olha, no mínimo. No mínimo 10 pessoas. Tá? Porque eu vou te dizer, não é fácil. O palmito é uma coisa que, para você cortar, você tem que ter ou um machadinho bom, uma foice boa, né? Com facão. Você vai com facão, até que você derruba um palmito desse e corta, você demora. É, verdade. É? Olha só, pessoal. Então. E lá fizeram, meu amigo. Então, por isso que eu te digo, é incrível a vida do agricultor hoje, que ele quer ser honesto, porque ele não pode manejar as coisas dele. E o ladrão vem, tira e leva embora e faz. Uhum. Que coisa triste, né? Pois é, e eu tava vendo, nessas suas 37 hectares, quantas hectares assim, de agricultura? É muito dobrado aqui, né? Olha, tem, eu vou te dizer, mais ou menos das 37, vamos dizer que terras boas para trabalhar, tá? Que não seja muito, porque aqui já é morro, aqui se considera morro. Agora, se você subir aqui na frente, em cima ali já é baixo. Né? Ah, ele é chato. Aqui, lá, lá. Eu tenho um baixadão velho lá, meu amigo, por lá fora, era a roça que eu plantava fumo antigamente, que é coisa muito querida, muito bonito. Então, dos 37 hectares e meio de terra que tem, mais ou menos 17 seria terra para aproveitar. Só que mais ou menos tem o quê? Das 37 e pouco, tem 10 desmatados, mais ou menos, de roça e eucalipto. E o resto é mato virgem. Mato virgem eu não posso mexer. Uhum. Isso é para o governo, para eu pagar imposto. Para eu pagar imposto para o governo e nada mais. É. Hã? Natureza impecável. É. Eu tava vendo que naquela costa ali o senhor tem aipim, né? Olha, pessoal, isso aqui tudo é aipim. Olha esse aqui aipim que eu tô filmando. Aipim. Tem aqui... O senhor lidou muito com aipim, né? Porque o senhor tava falando. Deu de criança. Deu de criança. Hoje, para você ter uma ideia, lá dentro também eu tenho uma roça lá dentro, lá atrás, de aipim. Né? A gente, eu estou vendendo para um... Deixa eu dar um giro aqui. Um homem de Ascurra. Atrás daquele morro aqui, ó, ali tem umas roças aqui dentro, nosso terreno vai para lá. Tá. Né? Então, eu estou vendendo toda semana 100, 150 quilos para um cara lá de Ascurra, vem aqui buscar, tá? De aipim. E... Aipim em caixa, digamos. É, ele compra 5 quilos, eu vendo ele em casca. Eu arranco ele, só tiro o bagulheiro, né, o mais refugo, para as criação, e o resto ele leva assim. Aí ele de casca e ele, ele empacota ele para vender em supermercado e coisa, porque ele tem firma registrada e eu não tenho. Sim. Né? Eu, para vender, eu só posso vender assim. Por exemplo, eu ir lá no mercado... O senhor vende na roça assim, suja, quanto? Eu vendo R$2 o quilo. R$2 o quilo. R$2 o quilo. Né? Mas você vê, ele está vendendo a 6. Para merenda escolar, para tudo quanto é coisa. Uhum. Ele vende a 6. Porque legaliza, com nota, é aquela questão toda. E outra coisa. Ó, por exemplo, 100 quilos de aipim... Vamos caminhando, para não mostrar, porque é muito bonito aqui. 100 quilos de aipim, ele de cascado, limpo... Ele vai dar mais ou menos 75. Tá? A casca, aquelas pontas, aqueles retângulos. Sei. Né? Sai. Então, é tudo isso. Ó, aqui é maracujá também, tá vendo? Ah, aqui é uma lavoura. De... Ó, mas isso é novo. Esse aqui eu plantei agora há pouco tempo. Ele está começando agora a produzir os primeiros. Esse aqui é novinho. E o senhor viveu, basicamente, o senhor casou faz quantos anos, seu Claudinho? Pode me caminhar. Dia 6 de maio, agora vai fazer 50 anos que eu sou casado. Bah!
Parabéns. É, parabéns, homem de 50. É 50 anos, é chão, é, né? E vou te dizer, a gente, nós criamos três filhos, duas mulheres e um homem. Né? Uhum. E sempre, como eu te digo, na pobreza, coisa. Hoje eu posso te dizer assim, não tenho mais dificuldade para viver. A gente tem aquele salário mínimo de aposentadoria, tanto eu que nem a velha, né? E a gente planta esse fuminho, vende uma coisa, vende outra coisa, então, assim, financeiramente, eu estou muito bem. A gente não tem dinheiro guardado, mas, assim, problema não tem, não devo nada para ninguém, não tem financiamento em banco, não tem nada, tem o meu carinho, é meu, nada para ninguém, né? Então, você quer ver, é gratificante, só que hoje a gente tem a lamentar a saúde que está acabando, uhum. A saúde. Hoje, meu amigo, eu em 2010, eu fiz cirurgia de um joelho e voltou tudo de novo, eu estou de arrasto. Nós estávamos lá embaixo tirando o trato, agora há pouco, uhum. Eu com a minha mulher. Lá no galpão. Aí eu disse para ela, meu Deus, o Tobata estava assim 10 metros longe de nós para botar o trato dentro. Perfumar esse homem, pode falar. Para botar o trato dentro. Uhum. Né? Eu disse, eu não consigo mais pegar um braçado de trato e levar no Tobata, meu joelho não me carrega mais. Então, é duro, cara. Ah, tu vê hoje um paraíso desse, porque eu te digo para ti, se existe paraíso, o meu terreno aqui é um. Uhum. Rico em água, ó, aquilo lá é um grotão de água, uhum. Tá? Aqui atrás, aqui dentro, tem outra, que as mangueiras passam aqui, que vai lá para nossas casas, dali de trás. Sim. Né? Aquela ali, você tá vendo, ó, é outra. Essa aqui, ó, pode ver lá em casa, tem a torneira lá correndo daqui também e coisa, e lá atrás, no fim do terreno, lá tem outro grotão. São seis nascentes de água, grotas, corrente, mas água boa, água de primeira. Mais o ribeirãozinho que corre dentro do terreno. Então eu te digo, não querer fazer, se elogiar, se gavar, porque não é a minha meta, mas o nosso terreno aqui, eu sempre digo, é um paraíso. Isso aqui, o cara que reclamar daqui, terra boa para trabalhar. Tudo que você quer tem. Nós temos mais ou menos 15 mil pés de eucalipto, entre grosso que já dá tora, uhum. Fino, de todo tipo. Né? Palmito, aquilo que você quer, palmeira, o que você quer. Plantação de cana, feijão, aipim, milho. Graças a Deus temos de tudo. Tá? Se Deus deixar a saúde mais uns anos para a gente. Pelo menos a minha mãe vai fazer 94. Bah! Está no fundo de uma cama, mas uh-huh. Vai fazer 94 anos. É, mas 94 é chão, né? É, só que o meu pai já em proporção, você vê. Ele ia fazer 58 e já foi embora. Então, por que seu pai faleceu assim? Deu derrame nele. Novo. É, ele, quando não tinha mais o que inventar, cara, ele pegou de funcionário na prefeitura. E naquela época não era Piúna, era Indaial aqui. Aqui a Piúna emancipou-se em 89. Né? Era Indaial. E ele era zelador de estradas, dizia. Ele andava com a pá, um enxadão e um carinho de mão, fechando o buraco. Hoje tem patrola, tem de tudo. Sim, naquela época não sim. Tinha. Para né? Nós era conserveiro antigamente. Isso, tá. Aqui eles diziam zelador de estrada. Zelador de estrada. É. Então ele abria a valeta, ele entrava onde tinha um bueiro, assim, que estava entupido, ele entrava dentro. E ele trabalhou muito com os pés descalços toda a vida, que não tinha nenhum calçado. Uhum. Né? Dentro de banhado, debaixo de sol e coisa. E um dia de noite ele já tinha problema de pressão. A pressão subiu demais, deu um derrame. Deus levou. Uhum. Quem que é esse pessoal que está aqui? Esse aqui é o Afonso. Ele carregou. Eu quero mostrar um pouquinho aqui o caminhão carregado. Tá. Beleza. Acho que Claudino ficou liberado. Tá bom. Viu, Afonso? Que beleza, cara. Tá. Que beleza. Esse pé de feijão agora já fica mais livre. Só o tabaco ali, aqui. É? Bota o tabaco. Gente, tchau. Um bom final. Tchau, um abraço. Valeu. Pode continuar. Então, meu amigo, aquilo que eu te disse, meu pai daí deu derrame e se foi. Né? Ia fazer 58 anos. E a gente... Morreu cedo, né? E a gente ficou por ali. Eu fiquei cuidando do que era dele ali embaixo. Hoje é meu irmão que mora ali. Então aquilo ali era de três irmãos. Porque quando meu pai morreu, ele morreu em 82. Em 84 deu um acidente, perdemos um irmão, a mulher dele e um sobrinho. Uma lambada só debaixo de um carro. E aí ficamos nós. Então esse terreno ali ficou que era da família. E aí, então, a gente desistiu, eu e outro meu irmão que ficou, desistimos para aquele que mora ali, para cuidar da mãe e coisa, porque ela queria ficar ali na casa dela. Então, ele mora ali. E eu daí comprei isso aqui, em 95 eu comprei isso aqui. E hoje... Como que o senhor comprou? Porque comprar terra não é fácil, seu Cláudio. Não, não é... O senhor sabe que eu ando no, na roça visitando o pessoal e não é fácil, gente, que eu encontro que comprou terra. Tá, eu te digo assim, se fosse hoje, talvez, ainda... Eu não diria que seria tão difícil para comprar aqui nas condições que o homem me vendeu isso aqui. Tá? Mas naquela época foi difícil. Ó, em 95, eu em 92 eu vim plantar fumo em cima do terreno que era dele. O homem morava em Blumenau.
Estava aqui abandonado, ele só vinha final de semana. Não tinha nem casa, só tinha um ranchinho lá. Uhum. Aí eu disse para ele coisas, se ele me deixava plantar fumo em cima. Ele disse, pode plantar. Pode plantar. Não te cobro renda, não cobro nada, só tu cuida. Aí eu vim plantar fumo. E em 95 ele veio e ele disse, ô Claudino, eu quero te vender esse terreno. E o nome do homem era Amadil. Eu disse, Amadil, como é que eu vou comprar o terreno? Eu só tenho o meu filho e o dia e a noite. Não tenho nada. Não tenho nada, cara. Mal, né? Mal. O carro que eu tinha era um fusquinha velho, caindo os pedaços. Aí ele disse, não. Ó, ele disse, ali da saída da Tifa aqui de São José para fora, tu me arrumar um chãozinho aí para eu fazer uma casinha. Para eu vir passar um final de semana ali, quando eu quero e coisa, porque isso aqui era do antigo pai dele. Ele foi criado aqui também, esse dito homem que comprou o terreno. Uhum. Ele disse, só para não esquecer do lugar, ele disse, eu já fizemos um negócio contigo. Aí ali fora eu tenho um genro que mora ali, uma filha mora ali, e este é um terreno grande. Aí o meu genro me vendeu 20 de frente da estrada até no rio, da 20 por 70. Da estrada até no rio. Mas você vê, em 95, eu paguei R$5.500 por aquilo ali. Dava para comprar em Blumenau, um chão dentro de Blumenau, dentro da praça. Então, um lote. Paguei caro por aquilo aí. Paguei caro. A minha safra de 95, de fumo, eu plantava fumo, deu R$5.700. E eu paguei R$5.500 aí. Fiquemos com 200 pilas para passar o ano. Para passar a escritura, o dia que eu comprei o terreno, que eu fiz negócio com ele, ele já disse, vamos passar a escritura. Tá, mas tá, tu, aquele chão e o resto tu quer o quê? Claudino, é o seguinte, tu me dá 300 arrobas de B1, B1 é o melhor fumo que existe, sabe? Uhum. É o B1. Tu me dá 300 arrobas de B1 e eu passo a escritura para ti já amanhã. Tá, mas Dio, é o seguinte, tu quer, que prazo tu me dá para pagar essas arrobas de fumo? Ó, prazo quem faz é tu. Bah. Nós não vamos fazer contrato, nós não vamos assinar nada. O ano que tu puder me pagar 20 arroba, tu paga. Se tu puder pagar 50, tu paga. Se tu não puder pagar nada, que a safra deu ruim, tu não paga nada. Tu vai pagar conforme tu pode. Negócio de pai para filho, sabe? Eu ia dizer, isso. Esse homem foi seu pai. O nosso cartão de crédito. Sim. Nosso cartão de crédito. Tá? E já fomos para Pione e passou a escritura. E para passar a escritura, eu trabalhei uma semana a cortar palmito no mato, que naquela época ainda podia vender um palmito. Vendia meio escondido, mas podia. Uhum. Eu cortei palmito uma semana para pagar a escritura. Tá? E daí, meu amigo, entremos aqui. Sem nada na vida, nada. Você sabe o que, que a gente fazia? Quando chegava final de mês, eu cortava 20 palmitos, botava dentro do capô do Fusca velho, levava lá na Vargem Grande, no Ademir Custódio, que ele comprava palmito, fazia conserva. Vendia para ele para pagar energia elétrica. E quando eu vinha lá, eu parava nas padarias, tudo. Oh, onde é que tem pão velho? Eu mandava guardar saco de pão velho para mim. Eu comprava aquele saco de pão velho e nós comia 8, 10 dias aquele pão. Para poder pagar isso aqui. Mas graças a ele lá em cima, em 4 anos nós pagamos o terreno. Foi paguinho tudo e tudo. Uhum. Também nunca pedi um recibo para ele quando ia pagar a prestação. Chegava lá, Amadil, tá aqui, tanto. Nunca pedi um recibo, ele nunca exigiu. Também nunca fizemos um negócio de homem para homem. Então eu te digo, uma história bonita, sabe? História bonita, nossa! Meu Deus, aqui, olha, eu sinceramente eu me arrepiei aqui do senhor contar, porque e todos esses anos com essa dívida, essa dívida dorme com a pessoa, né? Tá doido. O homem sério, a dívida dorme com ele, né? Então tá doido. Então, você quer ver? Eu tenho um ditado assim comigo. Eu hoje não tenho mais nada a pedir para Deus, só saúde para mim, para minha família, para meus amigos, para nós viver. Né? Porque hoje não tem mais dificuldade. Ó, eu planto, eu não precisava plantar esse pé de fumo. Não, a gente podia viver sem ele. Tá? Só que tem uma coisa, como eu tenho o maquinário, eu tenho tudo preparadinho, olha as minhas terras, o terreno que é. A gente tem pena, cara, porque aqui dá um fumo. Ó, você pergunta pro Evandro aí, que ele tá aí contigo aí, né? Ele já ajudou a gente aqui no fumo também, coisa. Isso aqui é terra de fumo, terra para tudo que você quer. Então, hoje, estufa, jogo de cano, tecedeira, tudo que precisa a gente tem ali, né? E você hoje para tudo? É. Então, eu te digo, é bom a gente estar fazendo isso, né? Tu vê, e a mulher é 1 mês e 8 dias mais velha que eu. Por exemplo, ela vai fazer 71 primeiro que eu. Aham. Uhum. Olha como eu te falei, 50 anos juntos já que vai fazer, casados e trabalhando junto, do lado a lado, aonde eu tô, ela tá.
Vão buscar trato, é os dois. Se vão cortar lenha, eu estou cortando lenha com a serra, ela está carregando o tobata. Quando eu acabo de cortar, já está o tobata carregado. E sempre foi assim a vida toda? E a vida inteira. A vida inteira. Eu só trabalhei 13 anos de funcionário. De 76 a 89, eu trabalhei na firma desse cara que estava aqui com o Toyota. Era o pai dele e a serraria Franzoia aqui fora. Uhum. Hoje não é mais dele, eles venderam. Né? Eu trabalhei com eles 13 anos. Mas ela continuou na roça. Ela plantava feijão, milho, de tudo que tinha para comer. Nós tínhamos toda a vida da roça, um porquinho de engorda sempre, vaquinha de leite. Né? Toda a vida assim. Toda a vida. Então, aí em 89, eu resolvi sair, coisa, e vim para a roça de novo e coisa. E daí, então, comecei a plantar fumo em 92 e até hoje... É feliz na roça? Muito. Mais, gente? Muito. Eu sempre te digo, fazer o que você gosta é gratificante. Tá? Fazer o que você gosta. Porque eu hoje, se me dissesse assim... Ó, dentro de Rio do Sul, Blumenau, Florianópolis, qualquer lugar. Né? Eu te dou um prédio, eu te dou com carro zero na garagem, eu te dou comida pro resto da tua vida e coisa, mas tu tem que morar lá. Muito obrigado, deixei eu aqui onde eu tô na minha luta. Eu não vivo no barulho. Pois cara. É, eu cheguei aqui, o senhor tava cortando milho com eles aqui, ó, com facão, né? Tá, e tem uma coisa, eu vendi esse milho, eu não tinha, assim, necessidade de ajudar a cortar. Não, eu vendi o milho para ele, né? Fiz negócio e acabou. O senhor vendeu a lavoura, né, no caso? Eu vendi a lavoura, né? Só que como a gente é muito amigo, a gente se criou junto, e Deus livre, trabalhei com eles tudo, porque a gente saiu da firma, essa gente chorou quando eu saí da firma, sabe? Uhum. De tanto que eles gostavam de mim. Então, a gente chega aí, ó, na Ontonte, ele veio buscar uma carga, o filho dele. Eu fui lá, ajudei a cortar do começo ao fim. Então a gente se sente bem. Se sente, sim. Se sente bem. Uma pergunta para o senhor, como é que é o nome dessa essa flor vermelha aqui? Que flor mais linda? Aí o que que eu vou te dizer? Essa flor, se tu me perguntar o nome, eu não sei. Tá bom. Tá. Eu vou perguntar aqui pro pessoal do canal. Ô pessoal, diga para mim o nome dessa flor aqui. Ela é uma folha larga aqui, ó. Ela floresce só nesse tempo, né? Olha, ela tem quase sempre. Quase sempre. É muito difícil ficar sem flor. E esse aqui, o que que é? Ah, esse ali é aquela, como é a... Nós dissemos um parasita, mas... Né? Ah, é aquele que vive grudado na árvore. Grudado na árvore. Isso aqui, quando chega setembro, isso aqui branqueia tudo, cara. Porque você faz... Todo lugar a mulher tem plantado. Por todo lugar. Aham. Uhum. Né? Ah, foi ela que plantou, não? Foi ela, tudo. Não, não. Ela, você pega um pezinho daquele ali, você amara numa árvore verde, em pouco tempo tava toiça. Uhum. Aqui o senhor tem umas morangas, né? Olha, abóbora. O tamanho abóbora. Da... Vem aqui para ti. Isso aí é importante para ti. Para mostrar pro povo. Ah, aqui, ó. Isso aqui é coberto do quê? É tabuinha isso aqui? Não. Como? Esse aqui é tabuinha? Ah, é telha. Ah, é telha. Gente, mas é uma telha diferente. Que essa telha aqui? É aquela telha chatinha, antiga, né? Ah. Antigamente era esse tipo de telha ali. Ó, pessoal, eu nunca mostrei, sabia? Não? Eu nunca tinha mostrado essa... Ela parece a tabuinha, mas ela é a primeira telha, no caso? A primeira que surgiu. A primeira telha que existiu. Então, eu vou filmar de novo aqui pro pessoal ver. Pra você ter uma ideia. Eu... Vou fazer 71. Uhum. Os homens, a gente que morava aqui, que era os pais desse que eu comprei, tá? Nasceram aqui, se criaram aqui. Tá? Eles já faz o quê? Ó, eu era solteiro quando eles morreram, esses velhos. E coisa, então você vê, isso aqui era da casinha deles, aqui era a casa que eles moravam, que foi criado o cara que eu comprei o terreno. Aqui, onde é esse rancho. Uhum. Né? Então foi desmanchado aquela casa e essa telha eu fiz isso aqui, foi a cobertura da estufa lá é da mesma, ó. Ah, a cobertura tá. Da estufa do fumo lá. Estufa é a mesma. Do fumo lá, pessoal. Aqui é seu filho que mora, no aqui caso? Meu filho. Seu filho, uhum. O senhor aqui. Lá é outro filho, no caso? Não, lá aquela casa lá, ele morava lá e ele veio morar pra cá, pra vir perto do pai, queria coisa. E a casa dele lá era de madeira, né? Queria fazer uma casa de material. Lá agora ele aluga para os finais de semana. Até daqui a pouquinho vai entrar pessoal e coisa, fica aí até amanhã de tarde e coisa, ele aluga final de semana. Oh, que legal. Ele fornece um pastel, ele fornece um caldo de carne, coisa lá para a turma ali, coisa, ele vem aí na beira do rio lá, né? Nós estávamos lá pertinho e nem fomos lá ver. Se tu visse lá a praia que tem lá e coisa, o lugar que tem lá perto, debaixo daquelas palmeiras lá naquela beira do rio lá, e coisa. Coisa louca. Coisa muito rica. E aqui, o que é que o senhor quer mostrar para mim? Aqui é arroz de batata, né? Aqui é batata. Batata é doce. Batata. Olha só. Eu quero te mostrar as abóbora. Quanta batata. E a batata doce, olha que bonita que tá. Tá bonita. Ó, isso aqui é abóbora. Para você ver, aqui... Tamanho aqui, da abóbora. Aqui, talvez se você mostra pro pessoal... Isso aqui é um pé de mamão, né? Esse aqui é um pé de mamão. Esse aqui eu nunca mostrei no canal, pessoal. Ó, mamão. Ó, primeira vez que nós estamos filmando um mamão aqui. Tá, ó, eu queria... Talvez, eu não sei se o povo já viu esse tipo de coisa, olha ali. Olha o tamanho da abóbora.
Não, o nosso povo, como é que eu vou dizer? Eu tenho filmado, eu sou da serra ali, catarinense. É diferente, né? Eu saio pouco pro litoral pra filmar. Ó, por exemplo, tô vendo lá uma banana, ó. É, banana madura em cima. Banana madura. A gente aqui tem tanta que nem bola a gente dá, nem corta, né? De tanta que tem, porque... É, pois é, e pra nós lá é o pinhão, né? Nesse tempo, meu Deus. Vocês não têm pinheiro aqui, né? Ali tem um. Ali tem um. Esse ali é mais velho que eu. Esse é mais velho que eu. Ó, você já viu isso aqui? Me diz uma coisa pra mim. Será que ela é gêmea, uma colou na outra? O que que é isso aqui? Gente do céu. Ainda bem que eu tô filmando aqui. Se não fosse filmar, ninguém ia acreditar. É, né? Pessoal do canal, comente pra mim. Eu queria que o senhor virasse aqui, seu Claudino, que eu tô filmando, que eu não consigo pegar. Senhor, só dá uma giradinha pra me mostrar. Agora ela soltou. Não tem problema. Não tem problema. É uma abóbora, né? Uma abóbora. Uma abóbora. Isso aí pode ser um... Pessoal do canal, comente pra nós o que que é. Como é que o senhor disse? O senhor acha que é uma que grudou na outra? Eu acho assim que ela é gêmea, talvez que uma pegou... Quando era pequenininha, talvez uma encostou na outra. Acredito, né? Sim. A gente viu depois de grande que ela era assim. Uhum. E dela virou uma só. É. Olha só, pessoal. É, virou uma só. Né? Nunca tinha visto. Você vê quando é uma só, sozinha, olha, uhum, olha o tamanho dela, né? Sim. Olha ali, ó. Sim. Só que engraçado, ela tem só um pendão, né? É, só um pendão, é verdade. Ela só tem só um pendão. É. Pode ser uma formação. Pessoal do canal que sabe, comente pra nós. Isso aqui o que que é? Isso aqui é capim, né? Isso aí dá para zoar. Capim de elefante. Vocês usam muito ele, né? Ah, não, aqui não é. Ó, isso eu comecei a tirar lá embaixo hoje de manhã de novo. E quando a gente vem tirando, conforme quando chega aqui, ele já tá grande, que nem lá embaixo tá grandão. Né? Então você vem tirando e vai tratando as vacas, né? Muito legal, muito show de bola. E dessa vida dos 70 anos, o que que o senhor aprendeu para passar para as pessoas? Meu amigo, o que eu aprendi é o seguinte, tá? O que eu te digo foi o quê? Trabalhar, tá? Ser honesto é importante. Tem gente que diz assim, hoje não adianta mais ser honesto, porque é só ladrão, é só coisa. Eu acho que ainda vale a pena ser honesto, porque eu digo uma coisa para você. Eu hoje, tá? Se eu ligar para Piúna, se eu ligar para Ibirama, qualquer lugar, vocês me trazem tal coisa, ninguém pergunta se eu tenho dinheiro, se eu não tenho. Em poucas horas tá aqui. Então, graças a Deus, isso é gratificante. Eu sempre digo coisa, né? Uhum. Então, o que eu tenho para dizer para as pessoas é o seguinte. Vale ainda a pena ser honesto, trabalhar e lutar. Conseguir com o suor da gente. Não tirando dos outros. Uhum. Não se aproveitando dos outros. Beleza, muito bom. Eu quero filmar o maracujá lá, que é muito legal. Olha só, pessoal. Isso aqui é a casca do maracujá. A casca do maracujá, ó. Que foi tirado lá para o suco. Nós vamos mostrar um suco lá daqui a pouco. E o tamanho do pé desse milho. Sempre dá milho assim aqui nesse canto. Olha só o tamanho. Sabe por que é isso aqui? Ah. Luxo. Você tá vendo que o outro lá tá tudo com soca já lá pra baixo. E aqui quase não tem soca. Aqui não tem soca. Claridade da luxo. Soca é espiga, tá, pessoal? É isso, né? É isso espiga. Aí, espiga. É espiga. É isso aí. Tem gente, né? Coisa. Olha só. Não, e é verdade, ó. Dali pra baixo ele tá todo cheio de espiga. Todo ele coisa, né? Aqui, ele até vai dar. Ele demora toda a vida. Você pode ver que ele tá novinho ainda. Uhum. Coisa. Ele demora toda a vida. Ele vai dar alguma, mas não é toda ela que dá. E aqui, muitas dão falhada. Muita fica falhada dentro. Você pode ver. Porque ele tem luz a noite inteira. Porque ele tem luz a noite inteira. Luz. Ele tem que ter o contato com o escuro da noite para produzir. O que o técnico passou para mim. Uhum. Olha só, que legal, hein? E aqui o maracujá. Aqui é o maracujá, só que como eu te digo, isso aqui se você... Isso aqui não é uma coisa que o senhor plantava, a família plantava, não. Foi seu filho que introduziu. Não, isso aqui agora é pouco tempo que a gente... Olha só, pessoal, uma lavoura de maracujá. Só que isso aqui, se você visse isso aqui, o ano passado, isso era fechado, era carregado, que aquilo parecia baga de pinheiro, assim, coisa, sabe, era uma encostadinha na outra e coisa. E esse ano ele ficou ruim. Ele foi buscar muda em Jaraguá do Sul para plantar, porque a dele aqui estava... O técnico veio aqui e ensinou errado, ensinou cortar baixo e não brotou mais. Quando ele cortou, deu um geadão em cima e acabou. Aí ele teve que comprar a muda e a muda é ruim. Não é da variedade dele, daqui, daquele bom. Então ele não está produzindo. Ah, ele errou na muda. É, ele não está produzindo aquilo que é. Aquilo que era. Aquele lá do outro lado é do nosso. Aquele lá foi eu que fiz a muda e plantei lá. Aquele lá, só que lá é novo.
Ah, tipo, o primeiro ano ele não dá tudo aquilo, é isso? Não, o primeiro ano ele dá umas baguinhas, outra coisa, mas dá pouco. Agora, o segundo ano, daí ele estoura. Segundo ano para frente. Oh, quantos anos dá o maracujá? Olha, ele na verdade, eu fui a semana passada lá em Aurora, num encontro que tinha lá de maracujá, porque ele não pôde ir, e lá disseram o seguinte, que o correto é pelo menos cada 2, 3 anos, você ir eliminando a soqueira e plantar outro pé no meio, fazer muda nova e botar um pé. Então, quando aquele lá está se acabando, o pé novo já está lá em cima também, tá coisa para produzir. Legal. É o que falaram. Vou mostrar, quero mostrar o maracujá de perto, que essa é uma planta que a gente não vê todo dia, né? Sim. Sim. Deixa eu... Olha aqui, pessoal, esse aqui é o pé do maracujá. Ele chega a ficar bem grandão, né? Quer ver, ó? Vamos entrar por aqui assim. Vamos. Ali já tem... Olha aqui, ó, gente, ó, o tamanho. Vou pôr minha mão aqui do lado pra tu ver, ó. Olha o tamanho. E o legal é que o seu filho, ele industrializa pra vender, né? É, ele, na verdade, não tem quantia. Ele tanto faz assim, como você tá vendo lá, ali, em litros, como ele faz potinhos de 100 gramas, que os potinhos congelam. Então tem gente que quer para suco, outro quer para caipirinha, fazer caipirinha, né? Para tudo quanto é coisa, é usado para tudo. Com maracujá, você sabe, além dele ser uma fruta excelente, ele é, sei lá o que eles dizem, calmante para uma coisa e para outra, né? Então... Escute, e ele vai pouco agrotóxico? Não vai nada. Não vai, ele é orgânico? É orgânico, não, isso não pode, nem pode ir agrotóxico. Não, não. Ah, não sabia. Adubação, é bastante adubado? Adubado é esterco. A esterco. Esterco juntado do gado lá das vacas e coisa colocada. Quantos pés tem aqui? Aqui é para ter 200 pés nessa parede aqui. Daquela outro lado tem 100. Ah, legal. Ali mais embaixo, depois do milho, tem um aipim. Você chama aipim ou mandioca? Não, aipim. Nós aqui se acostumamos aipim. A maioria vem a gente e às vezes você tem mandioca para vender. A gente é estranha, porque nós aqui se acostumamos desde pequeno aipim. O aipim. Verdade. Eu quero ir lá dar uma prosa com a sua esposa e quero mostrar para nós terminando. Já deu mais de 30 minutos de prosa. Bom dia. Bom dia. Como é que é o nome do senhor? Opa, meu nome é Edson. Satisfação. Satisfação é minha, seu Edson. Então o senhor é um bravo resistente da roça. Não quis ir para a cidade? Olha, na verdade a gente sobrevive, né? Uhum. Aqui no interior ainda. Ganhar vida, na verdade, sem precisar ser funcionário como eu sou. Mas o problema é o seguinte, a falta, na verdade, de apoio, né? De como é que eu vou dizer, parcerias, né? Tenho a casa que eu alugo para sítio, né? O famoso sítio do Ed, né? A paz que você procura, temos uma página no Facebook. Né? Como é que é o nome mesmo? Repete para nós. Sítio do Ed, a paz que você procura. Viu, até, inclusive, interessante o nome, como surgiu o Ed, porque o meu nome é Edson, né? E as pessoas, na verdade, daí, quando eu botei o nome, sítio do Ed, pensei, eu vou botar. Então, a gente trabalha com o sítio ali, alugamos, no caso, para fim de semana, temporadas, enfim, mesmo durante a semana também. Trabalhamos com o maracujá, né? Temos algumas plantações ali e tal. Eu vi 2.000 pés, 200 pés. 200, aproximadamente 200 pés. 250 pés, mais ou menos. E aí? Aqui dentro aqui nós temos o concentrado puro do maracujá, né? 100%, na verdade, o suco puro, sem conservante. Então ele entrou aqui dentro fervendo, né? Ele está com uma tampa, no caso, lacrada, que é produto natural, levando o melhor para sua casa, na verdade, e aproveitando o que a gente tem de melhor aqui do campo, da roça. Legal, né? Legal. Passe o seu contato aí, se alguém quer, ó, pegar alguma dica, quer adquirir um produto seu, passa seu WhatsApp, claro, aqui pro pessoal. Claro. É, inclusive, para as duas opções, tanto para alugar, no caso, o nosso sítio ali e coisa, como também para a questão do maracujá, né? O nosso WhatsApp é o 99258-7255. 99258-7255. É código? 47. 47. Não gosta de falar. Hoje eu falei 30 minutos com seu pai, amigo. Não cansei de escutar aí 30 minutos. Então, assim, a gente é uma satisfação muito grande, claro. Na verdade, cada pessoa que nos procura, que vem aqui, que passa no nosso sítio, que adquire nada. É fibra purinha do maracujá, tá? Um aproveitamento, realmente, para quem gosta do famoso mousse de maracujá, ele é... Eu tô sentindo o cheiro demais. Aqui, né? Ele é muito cheiroso. Infelizmente, a gente precisava, assim, um pouco mais ajuda... parcerias propriamente do município, vamos dizer assim, que tipos de parceria seria isso? Bom, hoje nós vivemos praticamente isolado. Estradas ruins,
A nossa internet é via rádio. Funciona quando tem vontade, né? Detalhes, as pessoas dizem assim e coisa. Ah, mas a internet via rádio é assim. Bom, mas na hora que a gente contratou, que a gente pagou, ninguém passou isso pra gente. Ninguém passou. E, né? E até inclusive quando foi colocado funcionava muito bem. Né? A sacanagem, na verdade, começou agora recentemente. Tínhamos duas operadoras de telefone, Claro e Vivo, que funcionava aqui. Funcionava muito bem. Hoje não funciona nenhuma. Bah. Né? Energia elétrica, as árvores vivem batendo em encabeamento, arrebentando, né? O cabo ali, como hoje de manhã ainda a Celeste veio para dentro. Nem todo lugar é internet boa, nem todo lugar é a luz elétrica. Sim. A estrada, né? Exato. Mas... foi muito legal. Prazer te conhecer. Prazer foi nosso. Valeu, abraço. Abraço, tudo bom. Obrigado. Bom dia. Bom dia. Tudo bem? Tudo bem. Prazer em conhecê-lo. Como é que é o nome? Meu nome é Olendina. Olendina? Olendina. Olendina e Claudina. Isso. Pois é, seu Claudinho tava falando que vocês vão completar 50 anos. 50 anos. Pô, como é que conheceram? Como é que se conheceram? Se conheceu numa tarde dançante. É? É, era um cortador de palmito, né? É. E eu trabalhava na roça com meu pai, né, plantando fumo toda a vida. É. Quantos anos vocês tinham quando casaram? 21. 21 os dois? Sim. Casaram, tudo certinho, como é que foi? Tudo certinho, tudo no papel, não teve nada. Não teve problema? Não teve problema nenhum. Ah, eu tô vendo aqui uma banana, né? Vocês têm uma banana ali, me mostra essa banana ali. Que é... a banana pra nós lá quase não tem, sabe? Nossa. Essa olha. Banana aqui é olha uma só, banana gente. Branca, né? Ah, produzida aqui. Posso produzida pegar uma pra comer? Pode. Tire uma pra mim do jeito que a senhora tira, porque eu acho que a gente tira... Ah, tá, não é normal. Mas essa aqui, ela cai muito fácil. Pois é, ela tava soltando, né? Isso é. Tirou bem fácil. E essa aqui é a catura, né? Caturra. E nós temos a maçã. Maçã produzida aqui a também? A banana, isso. Tem uma vermelha, né? Tá, aqui tá ruim a luz, nós precisamos sair daqui. Mostra aquela... Só, aqui... pessoal, eu tô comendo a banana aqui. Que banana, hein? Essa aqui é a banana vermelha. Essa aqui é a banana maçã. Eu não sei se você já... Ó, banana maçã. Isso. Eu gosto... E a banana vermelha. Isso. Tira uma banana vermelha que eu quero provar. Produzida aqui também. Produzida aqui também. E toda ela. Mas é você, que ela tá toda... Se você comer, você vai aprovar mais. A senhora descasca. Descasca. Eu quero... Não, porque eu quero mostrar pro pessoal como é que é a banana vermelha. Olha, deixa um comentário aí, pessoal, se você já viu banana vermelha. O que, que você tá achando desse vídeo. Mas, em cima... Né? Vamos ver se é bom. Não, não dá nada aqui. Então, a gente joga fora aquele pedacinho ali, né? Que não dá muito bom. Vamos ver. Ah, mas é boa. Aquela lá é melhor. A maçã é melhor. A maçã é melhor. Bah, mas eu tô cheio de banana. Tá cheio de banana. Olha só. Mas só pra... Só uma provinha, então. Então eu vou deixar provinha. Essa aqui um pouquinho. Pode deixar aí pro eu vou deixar galinha. Que eu vou comer. Galinha. Ó, pessoal, banana maçã. Engraçado, mas a banana de vocês aqui, ela é diferente da banana do mercado, você vê? Eu achei mais doce, mais saborosa. Certo, porque a gente, ela fica mais tempo, né? Quando ela tá bem de vez, que a gente vai cortar ela, talvez. É verdade. Não, a banana maçã é melhor, realmente. Melhor, né? Nossa, meu Deus. Ó, gente, essa banana... Ah, eu entendi, porque você escolhe madura e o pessoal comercialmente, ele colhe verde. É isso, né? A gente corta ela de vez, assim, vamos dizer, né? Quando ela tá bem, né? Já Aham. não amarela, que ela tá aqui, né? Aham. Mas daí nós cortamos ela e botamos aqui. Daí ela acaba amadurecer, né? Às vezes, numas dois, três dias, tem vez que tá madura lá no pé também, já, né? Aham. Isso aqui é conforme a gente quer cortar ela, né? Sim. Porque nós e tem muita banana na propriedade? Ah, tem alguma... Chega a ter para vender? Vocês já venderam banana? Não, nós nunca vendemos. Nós tratamos, então, as galinhas, comemos, fizemos mousse, né? Geleia, muitos dias. Doce, né? Banana todo dia em casa. Fritemos para comer com pão, com polenta, fazer um bolinho de banana. Porque se vocês forem sair vender na cidade, todo mundo tem banana. É? É que nem nós lá no Pinhão... Nós lá praticamente é assim, sabia? Pinhão não tem valor pra nós. É que nem nós aqui, então, né? A gente. Só que a gente gosta de ter um pouquinho de tudo, né? Sim. Como a gente trabalha na roça. É, eu vi, a senhora trabalha mesmo. Então a gente gosta de ter um pouco de tudo. Sim. De fruta, de verdura, de.
O que precisar da roça, nós temos. Uhum. 50 anos de casado, foi feliz? 50. Muito. Como é que faz pra chegar a 50 anos de casado? Eu quero ir lá na frente, eu quero tirar uma foto de vocês dois, lá perto daquele galpão, porque eu achei muito bonito lá. Como é que faz? Conte pro... Olha isso aqui, o que que é isso aqui? Isso aí é uma canga de boi. Que nós de um boi. Trabalhamos. De um boi só. De um boi só. Olha só, gente. Isso aqui eu nunca tinha filmado também. E aquela lá é de junta. Aquela de... Não, mas assim, ó, particularmente de um boi, eu só filmei uma vez. É uma furquia que você coloca lá em cima, né? Isso. Vocês não têm mais boi, né? Não, não. E nós, como nós gostaríamos de ter, mas não se acha mais, né? E diz que nem pode mais trabalhar também, né? Uhum, ó, e essa ali é de, a canga de dois boi. Então vamos lá. Fala, senhor. Como é que faz para chegar em 50 anos de casado assim? Eu acho que todos os dois devem de ter um pouquinho de paciência um com o outro, que a gente chega, né? É, o seu Claudinho tava falando uma particularidade, que vocês trabalham junto, né? Direto. Aonde tá um, tá o outro. Se um tá cortando lenha, o outro tá jogando lenha. Se o outro tá plantando barraço, temos colhendo fumo, temos plantando, temos milho. É tudo junto. Isso é muito bom. Direto. Deixo, às vezes, até o meu serviço de lado, às vezes, um pouquinho da casa. Pra ajudar. Pra ajudar ele. Não gosto que ele saia sozinho com o Tobata. Com ele direto. Uhum. Porque eu acho que daí dá tempo da gente fazer o resto lá dentro de casa. Tá certo. Sem luz. Eu queria que a senhora deixasse um conselho para nós. Qual é o conselho que a senhora deixa para as pessoas que querem vencer na vida igual a vocês? É o que a gente pede toda a vida. Paciência, né? Que a gente tem que ter bastante. Ter fé. Que tudo ajuda a gente. E um entender o outro. É isso ali. Porque se um puxa para lá, o outro puxa para cá... Não vai. Não. Como é que dizia meu pai? Querer subir a chupacana não dá. Com certeza, é mais ou menos nesse ritmo, né? É. E o senhor, seu Claudino, qual é o conselho que o senhor deixa para as pessoas que... Primeira coisa, união, um respeito ao outro. É. Primeira coisa, né? E trabalhar junto, o trabalho faz parte da vida das pessoas. Trabalhar junto e coisa, e a dignidade. Primeira coisa, né? Coisa, você não ficar com mentira, não ficar, não, porque isso, porque aquilo, coisa. Não, trabalhar. Não desanimar na primeira situação ruim que chega, desanimar e baixar a cabeça, isso não é importante, é lutar e ir para frente, porque acima de nós tem Deus lá em cima que protege a gente toda a vida. Tá bem. Beleza. Muito obrigado, senhor. Eu agradeço o senhor por deixar nós filmar, por essa prosa boa que nós demos, o senhor contou as coisas do passado, antigamente, e contou a história de vocês. Acho que para nós aqui é muito importante. Tá inspirando gente que tá assistindo nós. Agradeço, tá? Muito obrigado. Valeu. A gente agradece muito também. Nós agradecemos. Tá? E muito. Um abraço para todos que acham que isso é bonito e coisa. E se quiser conhecer o sítio da gente, tá bom. Muito obrigado. Tá zoado. Eu quero... Então, pessoal do canal, agradeço você que ficou até o final do vídeo. Pessoal, nossa, foi linda essa entrevista. Pessoal, deixa seu like, se inscreva aqui no canal e vem com a gente, pessoal, que aqui ó, é cheio de vídeo nesse estilo. Grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Vai aparecer um link aí pra vocês, ó, de outro vídeo nosso da roça, clica nele e vai assistir. Muito obrigado pra vocês, tá? Até a próxima!